me see you lean and rock like a boss. Now let me see you lean and rock with it like a boss. Now let me see you lean and rock like a boss. Oh!
Yeah!
coisa aqui, ó. Conta é torta, velho. Tá certo, tá certo. Os dois vídeos lá. É, dois.
Thank you.
Ah,
Pior que sua mãe louca, eu tô com o Brasil versus a